Fala pessoal do YouTube, aqui é a Bárbara Ellen. Hoje eu vou estar mostrando para vocês a nossa montagem do polvo gigante com mais de 2 mil balões. Vou mostrar mais ou menos passo a passo. Fiquem com a gente até o final do vídeo para que vocês vejam esse polvo completo e montado. Vamos lá!